Fala galera, você está no Gameplay RJ, aqui. fala com vocês, o David Jones e galera, o jogo que nós vamos jogar hoje é o Slime Ranger, que é a famosa Fazenda de Amoebas. E para quem não me conhece, né, no meu... eu tenho o um segundo canal, segundo canal o link está na descrição. Eu fiz esse vídeo no segundo canal, fiz duas vezes lá, e vocês, bom, vocês, a galera que está no segundo canal, que não necessariamente são todos desses, gostaram muito desse jogo lá. Só que naquele segundo canal, galera, é jogo de zoeira. Eu faço. Normalmente é um vídeo, um jogo. Então, é, eu, eu, eu não vou fazer série desse jogo lá. Mas eu gostaria de tentar fazer uma série aqui. E dependendo de você. Porque eu gosto de. Isso é um jogo de fazenda, certo? Só que é uma fazenda de amoeba com esses bichos aí. E tem diversas coisas específicas e tal, e que eu vou explicando. Se vocês gostarem, eu mantenho uma série aqui de Fazenda. Eu tenho outros jogos de Fazenda que eu gostaria de fazer. Eu adoro jogos de Fazenda. Sempre foi assim. Tem jogos de Fazenda que são maneiros, tem jogos que são um saco. Esse é maneirão. Um. E eu vou mostrar pra vocês como é que é. Eu vou criar um novo jogo, certo? Que vai ser, ó, Dave. Tá? Eu vou botar o ícone, a pedrinha. Vou confirmar, vou começar do zero, tá? Agora eu já sei muito mais sobre o jogo, obviamente. Então, vai ser bem mais fácil para eu é, fazer... Compreender. Preste atenção, tá? O jogo começa na fazenda de amoeba. Eu tenho essa arma aqui que é conhecida como chup-chup, tá? Ó, chup-chup. A gente dá o chup-chup nas coisas, tá? Que eu vou pegar aqui, inclusive. E a gente ganha dinheiro, tá? Vendendo o que esses slimes, que eu já vou roubar aqui também, começar pegando esses, esses amigos aqui, os rosas. O que eles produzem, tá? A gente dá comida para eles, eles, eles fazem um cocôzinho. Esse cocôzinho a gente vende aqui. Aí, por exemplo, o rosa é o mais caro no momento, tá? Que, quer dizer, é o que eu tenho no momento. Mas eu vou pegando vários. tá vendo o preço deles, né? E a gente vai, né? É, com o tempo passando, a gente vai vendendo outras coisas. E aí, o que acontece? Para você maximizar seus lucros, você tem que botar o máximo de slime que você conseguir dentro desses corraizinhos, tá? E o ideal é você, é dobrar eles. O que, que é dobrar? É você fazer um deles comer o que o outro produz, que aí eles vão ficar grandes e toda vez que eles comerem, eles vão dropar duas coisas, tá? Eles vão dropar dois cocôzinhos Só que eu não quero fazer isso. Eu vou jogar no modo mais hard. Eu quero ter um curral, tá? Para cada bicho. Eu vou fazer o um modo hardcore. Porque eu acho que é muito mais organizado e menos zoneado. Só que a gente precisa de muito dinheiro para fazer isso. Então, o meu objetivo vai ser: aqui vão ser quatro ranchos, um de cada cor, tá? De cada bicho. E do outro lado ali eu vou botar é, plantação e tal, e ali também, que a gente tem que plantar coisas para poder gerar comida. Mas para gente começar, eu vou pegar esses, né? Esses aqui. E eu vou andar pelo mapa. Eu tenho 250 de dinheiro, tá? Eu não tenho muito dinheiro. Ó, eu vou vir para cá. Isso aqui tá fechado, né? Isso aqui eu tenho que liberar, né? Exatamente, isso aqui tem que pagar pra liberar. Eu já fiz isso, o cara tá falando pra. E... Muito bem, joga aí. aí. Aí eu dou comida ali, só pra vocês verem. Eu dou comida e eles vão dropar cocôzinho, ó. Tá vendo? E esse cocôzinho eu vendo. E aí vira dinheiro. Vamos então passear no mundo, que aqui eu já consigo pegar uns dinheiros também, porque tem vários desses aqui, e se bobear eu consigo pegar outras raças também. Ó, vou me encher de, de slime. Vou pegar logo mais umas cenouras. Que é pra eu dar para comer esses bichos, vamos lá. Isso aqui dá, dá respawn, tá? Só pra vocês. Ó, oh, já, já tem um dinheiro aqui. Ó, vem vocês aqui. Pogo fruto eu vou jogar fora. Não quero fruta agora. Cada slime come uma coisa diferente. O rosa, ele come qualquer coisa, certo? Então tem esse detalhe no rosa, tá? Então o rosa tem essa vantagem. Eu vou pegar aqui mais um rosa e eu vou ver se eu consigo pegar os de pedra. Os de pedra estão mais adiante. Vamos pegar os de pedra e vamos botar. Ó, já tem aqui uns de pedra. Vem. O de pedra, o negócio dele vale mais, né? Você tá ligado? Eu tô pegando aqui esses plots que valem um dinheiro. Ó, vale dinheiro. Isso aqui, isso aqui é, é, é plot, chama plot ali, mas é dinheiro. Isso tá, isso é igual a dinheiro. Tem esse branco também, eu não quero branco. Não só quero, vou pegar o azul. O melhor plot, eu quero ter esse de pedra que é mais caro, mas no momento, até as galinhas aqui também que eu vou ter que catar galinha também. Tá, mas no momento eu quero você. Tá o de pedra já, já é mais de... Ah, tá vendo? Esse aqui é grande. Esse aqui quer dizer que comeu o cocôzinho do, do cinza, entendeu? Ó, tem mais um, um de pedra aqui. Ah, cara lá. Tá... Ué, um comeu outro? Como é que foi isso? Esse de pedra dá dano se você encostar na pedra dele. E tem diversos upgrades também que a gente vai adquirindo com o tempo, né? Mas isso aí a gente vai ver mais pra frente. E o preço dos plots eles variam com o tempo. Então tem que ficar ligado nisso, porque, ó... Vem cá, pedrinha vem vem cá peguei mais um eu Tô com seis de pedra o de pedra ele come vegetais certo Ó, vamos lá vem cá peguei mais um aqui e tá e galera o que eu vou fazer eu já sei os esquemas porque eu já, eu já, eu já tô jogando eu já joguei isso aqui no, no, em outra outra coisa então eu já a meu objetivo já vai ser abrir as outras áreas tá ligado que as outras áreas tem é, tem os bichos melhor né e eu já quero fazer. Eu já tenho aqui 20 slimes. Eu vou. Acho que de slime desse aqui já tá bom. Do do rosa, né? vamos pegar dinheiro, né? Dinheiro tá, tá dando dinheiro aí, eu pego. Tem mais dinheiro aqui? Não, tem não. Esses grandes eu não posso pegar, como vocês puderam ver aqui. E aí, tem, tem uns bichos que são os gordões. Esses gordões, que nem aquele ali, tá vendo? você é, eles Quando eles morrem, eles dropam algum item especial. Esses itens especiais, né? Abrem as outras partes daqui. Fora de... Dinheiro também abre as outras partes. Que eu, eu também vou conseguir com o tempo. Bom. Vamos então botar esses 20 camaradas lá dentro da minha base. Eu consegui slime e vou vender, como vocês vão ver aqui. Mas no momento eu vou. Ó, pimba. E aí eu acho que tá bom, né? 20, 20 e poucos bichos por cada uma. Ó, até, até, até já saiu um safado aqui, vem cá. Tá? E aqui eu posso já abrir mais um? Eu quero abrir um curral. Curral, pronto, comprei. Acabou meu dinheiro. Tem quantinho aqui? Já vou dar uma coisa aqui pra ele, ó. E toma cenoura aí pra vocês. Aí eu vou, eu, eu tenho que entrar ali para pegar. Só que depois de um tempo eu vou fazer os upgrades, eu não vou precisar mais ficar pegando não. Ó, isso aqui tá valendo 9, então eu vou vender isso aqui e vou ganhar um dinheiro. Aí cento é muita coisa, mas é um dinheirinho, tá? Aí eu ganhei vários aqui, ó. Ó, tô pegando tudo aqui, tô pegando tudo, bicho. Aí, aí por enquanto que eu não tenho os upgrades, aí vai acontecer isso, entendeu? Eu vou acabar pegando um monte de bicho que eu não quero pegar. Ó, oh, pronto, já fiz os básicos e agora posso explorar. É exatamente o que eu quero. Eu, eu preciso de dinheiro. Calma, ai, cacete. Ai, meu Deus. Calma, gente. Que absurdo. Aí, deixa eu ver, 180. Eu, eu, minha intenção já é fazer uma. Já é fazer uma plantação de cenoura, certo? Plantação de cenoura é muito importante. E 12 desse aqui. Ó, oh, tô com 300 e pouco, beleza. Vamos logo fazer a plantação? Vou botar a plantaçãozinha aqui, ó Beleza, garden, né, que a gente bota comida 250 também, comprei Beleza, aí eu vou botar a cenoura aqui Pimba, e tá lá, né Comida, e aí vai nascendo, a gente vai fazer uns upgrades Também, né, eu só tenho 120 Eu preciso de mais dinheiro, então eu vou, vou Jogar aqui uma pra você E vem, ó, tem as galinhas aqui Essas galinhas são boas, mas não agora Porque, não tem dinheiro, porque galinha, eu não tenho dinheiro Que galinha, eu preciso fazer um, um galinheiro pra elas Essas galinha na é verdade é Dá pros rosa ali, que eles compram qualquer coisa mesmo? Tá, e, e, e tem um coletor Depois eu vou botar ali um coletor, um negócio que, que absorve Né? Essas coisas que eu faço Então vamos voltar pra cá e vamos pegar Eu, eu preciso, na verdade Eu vou pegar isso aqui Porque eu tô fudido de dinheiro, então Pega aqui, eu não, eu não vou pegar mais Essas, eu vou pegar fruta qual oh, bicho que come fruta? Agora eu não tô lembrando Eu acho que eu... Ah, é o da noite É, tem que ser a noite As coisas mudam, é Eu queria pegar a noite Mas mas eu não queria Bom, você vão entender O que eu quero dizer Eu preciso de mais dinheiro Eu posso dormir também Pra passar o diálogo E eles já ficarem com fome E nascer as coisas Eu posso fazer isso Mas eu quero pegar mais um pouco de... De dinheiro E de... Ó Olha só Vários dinheiros. E assim, cada área nova eu pago um dinheirão para abrir, tá? Então não é tão simples assim as áreas novas não. Mas é a intenção. A intenção é para as áreas novas também. Ó, vamos pegar mais dinheiro. Farmar. Ó, já tá ficando a noite e vai começar a aparecer o outro. Só que o outro, que é a noite, eu não quero pegar agora não. Porque ele é... Ele... Eu tenho uma área aqui com é a caverna que eu vou liberar depois... E aí eu posso fazer de lá dentro. Eu posso fazer ele de fora também, com o upgrade lá. Mas eu não quero fazer esse upgrade. Eu quero. Eu não, eu não quero. Pô, não achei mais nenhum de pedra. Daqui. Achei 18 plot do. Eu achei 18 plot do. Pô, estão comendo, mas eles estão cagando. Sacanagem. O grande. Ah não, dropou, você vê, os grandes dropam dois, mas eu não quero. Eu vou fazer um modo mais hardcore, onde eu não, não boto. Eu não pego esses dois, esse grande que dropa dois. Vou de um em um só. Quero ver como é que eu vou lidar com isso. Não sei se é a melhor ideia, não, mas é. Eu, eu, eu gostei dessa minha ideia, então vamos manter assim. Bom, eu tô com 128, eu preciso de mais dinheiro. Vou precisar de mais gente de pedra, hein. Eu não achei muitos de pedra, o que é um problema Ah, aqui, não, E eu tô em outro canto Não tô na área que eu devia estar, não Deixa eu voltar lá para baixo Eu tenho que vir para cá Aquela área ali eu só acesso depois com a chave Eu tenho que abrir as outras áreas porque Ah, é esse aqui que é o, o vagalume, tá vendo? Ele come, ele come fruta, ó, quer ver? Eu vou aproveitar e pegar um dinheirinho aqui. Muito bem. Vamos vender isso aqui, vamos dormir. Essa fazenda de amoeba aqui é um jogo é muito maneira é viciante, é muito divertido. Eu eu tô I'm in love, I'm in love. Vamos então vender mais aqui, ó. 400 400 eu já posso fazer meu galinheiro Esse que eu vou fazer aqui Cup Muito bem Inclusive se tem umas galinhas aqui em volta já vou catar elas Pera aqui sempre faz com uso o chup-chup aqui nos cantos para ver qual é bom Tem uma galinha, vou botar e Bota ela aí, elas vão se multiplicando as galinhas E aqui nós temos mais plots. Ah, deixei não não tanta diferença, não. E eu vou precisar fazer. É, eu vou... Bom, amanhã a gente vê isso aí, vamos dormir. E aí a gente dorme, vai passando o dia, ó. Sleep until morning. Volta pro rancho. E cadê, ó? Ó, minhas cenouras aqui. É, negócio eu é fazer os upgrades, tá? Do do negócio aqui, ó. Esse aqui eu boto pra cá, são. São quantos que nós temos aqui? São 4, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eles estão pulando muito alto. Eu tenho que fazer logo as paredes altas. Qu Quanto é que custa o custo upgrade das paredes altas? É, tem aqui, ó. Cadê? High Walls: 3,50. Meio caro. Não tenho money. Mas já comeram tudo. E já vai me dar dinheiro. Peraí, que eu não peguei esse aqui. Aí o negócio é fazer upgrade desses currais aqui pro máximo Né Eles não comem direto não Se eu ficar dando um monte de comida aqui eles não comem direto não Eles comem Eu preciso fazer os upgrades pro máximo Que aí eu aumento total capacidade aqui do, do negócio De produção Vamos lá Mais um dinheirinho Muito bem 330 já a Vamos então de novo ir pra pista que eu preciso de mais do de pedra, mais cenoura. Sempre é bom. Que aí na volta eu já, já, já alimento eles. Tem uns spawns de cenoura aqui. Eu quero, ó. Eu vou pegar a galinha, que agora eu tô. Ó, oh, mas é bom. Essa ren-ren e a esticador são as. É, eu vou encher de galinha lá. A galinha boa, galera, porque ó, já tem mais de pedra aqui, que ele vale mais. Pescando aqui, esse início vai ser assim: eu pegando esses bichos e tal. Ó, temos. Temos galinhas. Eu boto no meu, no meu curral esse, esses pintos e eles viram, né, o. O mais evoluído lá. Porque essa aqui eu preciso para dar pra certos tipos de. Aqui, ó. Que delícia. Me dá essa galinha. Oh! Come, come a galinha! Que absurdo! Bom, beleza. Vai ter bastante galinha. Ah, isso aqui é maneiro, ó. Isso aqui sempre consegue um, um dinheiro com isso aqui. Estou comendo. Onde é que tem esses pinto? Eu tô escutando o barulho de pinto. Bom, continuar. Vou voltar pro meu rancho. Queria mais de pedra, sabe? Mas eu quero fazer bonitinho, sabe? Cada um com a quantidade específica de do, do slime. Opa, ah, cara, com meu minha galinha. Opa, me dá pinto, pinto, galinha. Muito bem. Tem que juntar isso aqui justamente também, porque tem o, os bichos gigantes lá que explodem, que vocês vão ver depois. É, eles eles, tem alguns que comem galinha. Vem, galinha. Vamos lá, galinha. Bom. Opa! A caixa? A caixa sempre é bom. Ó, viu? que eu queria, ainda ver um dinheirinho. Vou dar uma volta aqui, ó. Quando dá pra descer. E depois eu faço os upgrades, dá pra voar dá pra fazer os cacete. Caraca, meu, meu dedo deu um formigamento aqui. Bom, tá bom. Vamos lá, vou meter mais dois rock slime aqui. Aí já estão comendo de novo, gostei. Esse aqui deu dão, dão mais dinheiro, né? O explot deles, então. Sou vacilão, volta para cá, diabo. Eu tô com dinheiro 360. Cara, eu vou fazer logo aqui a parede mais altas. Muito bem. Agora eles não saem daí. Tranquilidade. E aqui eu vou botar as galinhas. Ó. Um monte de galinha e aí eles vão, eles vão crescer e vão se multiplicar, tá? E aí é comida também, né? E agora deixa eu pegar os plots aqui que eu fiz. Vamos lá. Vocês têm plot aí para me dar? Não tem nada. Esse rosa é o pior, né? É o mais terrível. Vamos ver esses 11 plots aqui, quanto que vai me dar? Não muito. Quanto é que vale o nossa, tá valendo 6, tipo, baixou o preço do, do plot rosa Aí você tá vendo, tipo, no momento eu, eu, tô, eu tô pouco Só tem uma fazenda de Michuruk e tal Eu preciso fazer mais fazenda de cenoura, tá? E eu preciso de mais dinheiro Então eu tenho que voltar pra pista aqui Pra roubar, o, pegar o plot do, dos amigos, né? você quer saber, esse aqui é bom, é né? Porque eu tenho um monte de fruta Esse rosa como qualquer coisa, então Esse aqui é bom, já peguei, ó pegar o plot deles, claro, como não, né? O objetivo é, é achar mais de pedra, que os de pedra valem mais, mais do que dinheiro, né? Olha, mas tem plot rosa também, que eu não posso ficar recusando, porque eu tô miserável no momento, né? Então. Mas esse pink slime é muito chato, cara, caraca! Ó, não, esse aqui tá, tá ruim. Ó, Pô, eu queria mais os de pedra, hein, gente. Vocês podiam liberar aí os de pedra, hein? Vamos dar os plot rosa. E a gente vai vendendo. Pô, queria mais frutas, cara. É que não deu spawn ainda, né? Bom, vamos passar a parte final. Eu tenho que abrir o lado ali, o meu. A parte do lado. Tem um monte de fruta e tal, que também ajuda na hora da gente fazer. Essas aventuras aqui, ó. Vamos lá. Ah, acabou. L Lotou com esse treco. Eu já posso pegar esse cinza também. Hein? Porque esse cinza come carne. Eu vou pegar o tab. Vou pegar o Tab. Bom. Eu vou jogar essa coisa fora aqui fora que eu vou pegar esses pintos. Porque esse Tab, ele come carne, então ele come galinha. Aqui tem um desse aqui que ele come, ele come carne também, esse camarada. E eu vou ter que dar comida para ele já. Ó, mais pinto, me dá o um pinto. Ah é não? Ah, é, é outro tipo. Bom, vou botar então esse tab Ah, mas eu, te, eu tenho que falar. Putz, eu não. Eu não, tô com di... eu não tô com dinheiro pra isso agora. Não, eu, eu vou deixar você lá na. Deixar você no meu rancho. Só não tem lugar pra botar ele. Eu não quero botar ele misturado com os outros, porque senão vai, vai, vai virar bagunça. Eu, eu não quero que vire bagunça. Eu quero que todos fiquem pequenininhos, bonitinhos, do jeito que eu quero, tá certo? Peguei pogo fruit. Pô, deixa Joga, joga pra fora isso aqui, me dá essas cenouras. Que eu preciso ganhar. Preciso fazer mais dinheiro, né? Bom Vamos voltar fazendo. fazenda Vou botar mais galinhas Eu preciso de dinheiro, eu tô com 165 é miserável, né, não é, né? Ó, as galinhas crescendo Várias galinhas já, muito bem Ah, vamos então Vou jogar um monte aqui Come aí galera que eu preciso de dinheiros E ó, toma, você quer comer? Toma gente, toma, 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 come aí, come aí Muito bom eu vou dormir aqui já já. E eu vou como? Essa aqui é a miséria que esse treco me dá, né? A miséria total. Uhul! Me dá, me dá aqui que eu preciso. Me dá esse E eu quero desse lado aqui também. Eu tenho que fazer. Eu acabei de perceber que eu tenho que fazer parede alta aqui também. Pra ninguém conseguir entrar aqui, porque os caras entrarem aqui vai atrapalhar a minha, minha jogada. Eu tenho 285, eu preciso de 350. Não, é melhor fazer uma segunda. Fazer uma segunda plantação primeiro. Beleza. Ah, tem mais 9 pink aqui que eu não vi. Ó, o pink agora tá valendo 6. E parece assim, eu, eu não tenho certeza disso não, mas toda vez que eu boto, parece que. Putz, eu dei mole, eu devia ter pego. Pelo menos. Pô, dei mole, calma aí. Fazer o jardim, comprar. É, eu, eu preciso de uma cenoura. Ah, eles não comeram aquela cenoura ainda Me dá aqui. Que eu vou dormir. Ai, cacete! Eu vou dormir quando eu acordar, já vai ter dois jardins aqui cheios e aí já vai ser bem mais fácil para eu alimentar esses capeta aí. Muito bem, vamos dormir. Eu quero ficar rico. Vamos lá. Vai ficar maneiro, moleque. Meu curral fica milionário. Mas assim, eu tô fazendo um modo hardcore onde eu não, não multiplico os bichos, tá? Porque o modo normal é você é você fazer eles virarem outros para ficar mais fácil, mas eu não quero fazer isso. Eu quero deixar tudo bonitinho, tá? Direitinho, sem precisar disso. Aqui foram 9, aqui eu jogo mais também. Muito bem. Alá ah lá, lá, lá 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 o arrombado, o arrombado, o arrombado. Merda, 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 merda. merda. Olha o que esse filho da puta fez. Eu sabia que isso ia dar merda. Volta aqui vocês. Porque ele entrou ali com o meu do outro, viu? Eu falei para vocês que isso ia dar problema. Eu, te, eu tenho que botar mais alto aqui. Tem que botar paredes mais altas aqui. Não. Pô, maior dificuldade de achar o. O de pedra, pô. Sacanagem. Estão vendo o que, que eu tenho, o que eu passo aqui? Esse arrombado aqui, ó. Ele tava comendo minhas paradas, cara. Que filha da puta. O programa dropou dois plots. Vem aqui. Vai pro limbo, vai. E me deixa em paz. Tomar cuidado com isso. Os bichos são doidos. Eu tô pegando tudo isso manual, mas depois eu vou fazer upgrade que ele vai coletar sozinho os... O Splort, que é o melhor upgrade que tem. Vem aqui, vocês. Vamos lá. Beleza. Agora eu coloco aqui. 370 Dinheiro. Não é muito, mas já dá pra fazer um novo curral. Onde eu posso botar mais gente. E no caso, o escolhido vai ser aquele. Né? É... o o cinza, tá? Que eu não tenho ainda, ele come galinhas. Vamos então fazer mais o um curral. Comprei muito bem. Vamos então voltar para pista. A galinha já tem um monte de galinha. Inclusive, tô até cogitando aqui pegar essas galinhas. Que tem um monstro lá atrás, lembra? Aí, eu vou catar essa galinha toda. Assim, não é suficiente. Eu tenho que dar mais 50 galinhas pro bicho. Mas eu, eu vou tão terminar, tentar terminar esse vídeo assim. Nossa, ó, estão ligados? O bicho que tá lá atrás, ele come carne, tá? Eu vou tentar pegar o máximo o máximo de coisas que eu conseguir de galinhas que eu conseguir pra jogar naquele cara lá. porque aí eu acesso uma nova parte que já tem um bagulho doido já na nova parte pega a galinha putz calma aí calma aí que temos de vários de pedra aqui pô peguei quatro rock slime beleza Agora que tem. Agora, agora. Agora. Pô, sacanagem. Agora tem um monte de bagulho. Não, mas vamos lá. Eu vou jogar essas 20 galinhas ali. Porque quando abre ali, a área nova que tem, ela é tão boa que vale a pena. Que vale a pena. Ó. Deixa eu jogar aqui. Vamos lá, meu filho. É muito mais, tem que dar muita coisa pra ele. Beleza. Cadê as galinhas? Ó, tem mais uma? Eles não comem pintos, tá certo? Acho que é outro tipo de pinto. Bom, vou dar mais uma, mais uma pra ele, ó. Toma. Preciso dar mais. Vem você. tentar pegar mais galinhas aqui. Que assim, os pintos ajudam na reprodução, mas. Vou voltar. Ó, vou botar. Tem mais quatro rock slime, que era o que eu tava mais querendo. Pra já. Tô, tô começando a encher aquela área lá que tá ficando interessante. Eu queria esse aqui também, mané. É, mano, agora, vai. Não dá pinto. Tem vários pintos aqui. Tô com oito pintos já. Eu tô escutando o um barulho de galinha. Ah, tá aqui, ó. Vem cá, querida. Você também, querida. Vem cá. Vem cá pro meu chup-chup. Ai, meu Deus. Vem cá. Porra. Vem cá, pô. Vem cá, vacilou. Ah. Deixa ele. Eu... Pô, eu pego, ó. Mais pinto. Meio pinto. Galinha, pinto. Pinto. Muitos pintos, hein? são bons também que eles crescem, né? falei isso pra vocês. E aí tem upgrade nessa minha, no meu chup-chup também. É né? que ele chama de arma, eu, eu prefiro chamar de chup-chup. Ai! Meu dano. Eu vou jogar, né? Essas galinhas lá, elas vão crescer. E aí eu vou dar lá para aquele amigo lá de trás. Porque o amigo lá de trás. Ele é violento. Ele dropa a chave e quando a gente abre a área nova, a área nova é gloriosa. Ó, vamos lá Muito bem Muito bom, pinto para cacete Vamos agora então Joga aqui os rock slime E cenoura para geral Cenoura para geral e, por favor, drop aí os plots que eu quero Que são os bons E tem mais cenoura aqui, ó Tem várias cenouras, vai dar pra alimentar a galera Muito bom Calma, rosinhas. Tem pra vocês também. Tem pra vocês também. Não sei se vai ter pra todos, mas tem. Tem aí. Comeram tudo? Comeram tudo. Beleza, vamos lá. Eu tenho que botar o Plot Collector logo. O Plot Collector é bonzão. Depois isso aqui fica tudo automático, certo? Mas no momento não tá, porque eu não tenho dinheiro suficiente. Ó, já tenho bastante de pedra. Tô gostando. É tipo Pokémon. Vamos colecionar. Mas é de Pokémon momento, se você, se você pensar bem. Beleza. O, o, o porte Collector é bom que não precisa ficar toda hora, né, tirando e colocando os bichos. Bom, vamos fazer um dinheiro, vamos dormir e vamos né, botar mais coisa pro, pro amigo lá. Bom. Hora de dormir. Vambora. Rancho. Chup-chup. Ó, chup. oh, de onde que saiu esse arrombado? Tá vendo? Eu, eu tenho que fazer parede mais alta nos dois. Que conforme começa a encher, eles ficam um subindo em cima do outro. Um dar não. queria gastar meu dinheiro com isso. tem mais nada lá, tem mais nada. Mas tudo bem. Esses dois, esses dois grupos aqui vão me um, dar um dinheiro bom. Eu preciso de mais dinheiro. Eu preciso de galinha também, que eu vou pegar lá. Muito bem. Calma aí. Vamos lá, rosinhas. Toma aí pra vocês. Eles ficam desesperados quando vê comida, mano. Caraca. Vamos lá, a comida me dá. E, e dá pra fazer o upgrade daqui também, que... Da, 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 do negócio de cenoura ali, que aí é, dobra a quantidade, faz mais rápido, é uma maravilha. Muito bem, gente, muito bem. Pegando tudo aqui, bicho. Muito bem. Nós estamos ao todo 13 Rock Slime. Quero mais, claro. Mas no momento tá, tá bom. Caraca! Tá ficando doideira aqui. Ih, tem, já, já tem mais do que, do que eu posso carregar. Gostei. Bota eles de volta aí e vamos vender Ó, já deu um dinheiro melhor Tá certo? Pô, olha esse aqui noturno Quanto é que dá? Olha, olha o quanto é que o cinza tá dando Ah, irmão, eu vou, eu vou, eu vou catar os outros lá, mano Ó, já tem o galo Ó, já tem o galo doido já, hein Já tem os galo doidos aproveitando a galinha aqui, hein não, o rosto não, deixa ele aqui. Bom, deixa assim. Muito bem. Vamos voltar lá, vamos dar mais comida para aquele para aquele capeta lá. E eu vou capturar agora, além do, vou pegar esse aqui. Além do, do nosso querido nas galinhas, eu vou vou pegar aquele cinza também. Que é aquele cinza. Ó, oh, temos... Olha só que maravilha. Ah, mas que saco. Os caras se transformando no... nos outros bichos, porra. Coloca fora. Beleza. Ó, oh, temos galinhas aqui. Me dá. Tem mais galinha. Tem mais galinha? Viva? Não, não. Ó. Oh. Depois eu pego vocês, mas... Tem a galinha que tá ali, ó. Oh, não, vem você, vem você. Peguei. Esse pink slime eu não quero, pô. Até ganhei ele preso desde ontem. Mas tá bom. Ó, oh, galinha, <laughs> vem. Cheguei na hora do respawn da galinha. Ó, oh, mais um azul. Ó, oh, e agora o novo. Esse aqui. Ó, oh. não, não. Só, só tinha esse. Margalinha, vem. Eu vou alimentar logo esse bicho aqui de galinha, ó. Oh. Vai, meu filho, vai, vai com Deus. Vai com tudo. Ainda não deu. Você vê. Que a situação é sinistra aqui. Não, esse, esse pinto aqui, não. Não, volta aqui. Cadê? Cadê essas galinhas? Bom, eu sei que antes aqui tem. Ó, mais cinco slime de pedra, que vai me gerar renda eu já vou ter o meu primeiro cinza. O cinza ele come carne, então. Galinha, no caso, né? Ó, eu vou pegar mais pintos. E todo dia eu vou ali alimentar um pouco aquele bicho para ele explodir e me dar. Ó, tem um galo doido aqui, ó. Vou jogar isso fora e vou pegar esse galo. <laughs> Temos mais um. Ah, cara! Eu ia pegar o. mais um do. do amigão ali, mas não deu. Ó, vou botar três pintos lá, assim que já vou botar um aqui, o solitário. Cara, tem um negócio aqui embaixo, ó. É mais nada que me interessa no momento, né? Tem umas uma bolas verdes ali que tem item, mas eu não sei como pegar esses itens. Só sei que tem. Bom, vamos botar aqui o rostro. E mais três pintos. E mais cinco rock slime aqui. Aí eu vi vantagem, ó. Agora a gente tem uma galera. Ó, vamos ver quanto rock slime tem no total. Temos 18 Rock Slimes, tá? Esse aqui já vai me dar um dinheiro maior. Aí esse, o Tab Slime, que é o novo, ele come galinha. E deixa ele aí pra comer. Eu tô com duas plantaçõezinhas. O negócio tá indo bem, gente. Galera, olha só. Esse vídeo ficou até longo, né? Eu queria saber o que vocês acham. Vocês acham que eu deveria continuar? Vocês acham que eu não deveria fazer? Por favor, clique no gostei e comente aqui embaixo. Tá? Eu acho muito legal esse jogo eu queria muito continuar avançando e tal. E desse jeito que eu fiz, botando só lá em pequenininha, eu acho que é o jeito ideal que eu vou gostar de jogar. Então comenta aqui o que vocês acham, galera. Muito então, obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, de se inscrever, já sabem. Até a próxima, galera. Com mais jogo, mais vídeo. Valeu!